E aí, galera, beleza? Olha só, a gente vai mostrar agora o Undead Run, que é um jogo legal de no jogo agora. O último que eu mostrei era terrível. Daí é o seguinte, ele tem o gráfico bonitinho, beleza, e o comando é muito simples. Primeiro, só anda pra cima e pra baixo com o mouse, ó, aqui com o seu caminhão destruidor de zumbis. Daí você vai controlar esse carinha, que ele atira automaticamente. E o mesmo cursor que vai fazer você mirar nos zumbis, vai fazer você andar também. Então eu tô indo pra baixo, pra cima, ó. Você tem que, ao mesmo tempo, mirar nos zumbis. Ó, peguei uma arminha. E andar. Beleza. Tem que coletar essas centelhas. Opa! Tá falando que eu tenho que ir pra baixo, porque senão eu já ia morrer ali sendo atropelado. Apareceu alguma coisa na tela que eu não vi o que era. Ó, cada um desses zumbis... Por cima... Ah, cuidado! Cada um dos zumbis tem que atirar duas vezes pra morrer. Ó, eu tô num lugar muito perigoso. Ui. Quanto zumbi? Sai! Nossa! Que isso aqui que corre? Que perigo! Dá pra tirar pra trás também. Beleza, agora deu uma tranquilidade aqui no coração. Opa! E as arminhas? Eu quero mais armas aqui, ó. Essa aqui atira dois tiros. Sai, zumbi que corre! Não! Ah! Tinha a barreira de espinho ali, que eu achei que dava pra passar por cima e não dava. Nossa, esse zumbi gigante! Não. Ele atira. Ah, fácil. Massa. Divertido, né? Parece um jogo de CubeCraft. Sabe aqueles CubeCraft que a gente faz aqui, da Liga de Papel? Se você não sabe o que eu tô falando, procura lá, Liga de Papel, no Game Over. Ai, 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 que tá difícil. Morri, bati no espinho. Daí eu ganhei um pouco de dinheiro, beleza, tem 200 e pouco. Será que dá pra comprar alguma coisa? Quanto que eu andei? Quase cheguei no primeiro chefão. Puxa, quase mesmo. Eu acho que era 33% do primeiro chefão. Tá, o que, que eu tenho de grana? 150. Não. Ah, pra comprar isso aqui? 150. Vamos comprar então. Beleza, tô mais forte agora? Vamos ver. É muito massa acabar com zumbis com esse carro gigante, né? Ah, eu encostei em cima da tela, por isso que apareceu. Eu tô em tela cheia aqui. F11, tá? F11 você pega a tela cheia quando você tá no Chrome. Vamos ver se agora eu tô mais forte. Acho que tá tirando mais rápido, se eu não me engano. É mais ou menos isso. Esse é o... Putz, como é que chama o jogo? Zumbi Run? Puxa, esqueci. Mas tá escrito no vídeo aí. Eu falei no começo da matéria também. Agora eu tô muito concentrado jogando. Mas, né, tá lá no Jogue Agora. É só entrar no youtube.com/tvgameover e clicar no Jogue Agora. Essa camiseta da Herói e muitas outras você encontra no lojaherói.com.br por apenas R$ 40 e frete grátis a partir de duas peças.